aqui nos deparamos com uma porta escrito Oficina do Segredo. Então, na verdade, a gente não pode entrar ali. Ali mora o segredo que conquista tanta gente de todo mundo. Se tu diz, eu vou. Se tu diz. Esse número de quatro pessoas que sabem o segredo dos pastéis de Belém vai aumentar. De quatro. Para! É melhor acreditar. Vou lavar a louça, vou lavar a louça, lavar a louça, rezar e agradecer, água de lavar e de beber. Desde 1837 nós confeccionamos os pastéis de Belém. Os pastéis de Belém são oriundos aqui do mosteiro dos Jerónimos e a seguir à Revolução de 1820 foi vendida a receita a um industrial que tinha aqui um engenho de açúcar e um pequeno comércio tradicional na parte da frente. A partir de 1837 os pastéis começaram a ser fabricados aqui com a mesma qualidade que ainda se mantém no dia de hoje. Portanto, só há neste momento quatro pessoas vivas que sabem fazer pastéis de Belém e não nos dizem como é que se faz, logicamente, porque são obrigados a assinar um compromisso. É como, a partir daí, eles não andam, não viajam no mesmo carro, ou no mesmo comboio, ou no mesmo avião, não comem a mesma comida, porque não podem ficar doentes, os pastéis não param e a casa não fecha, nunca fechou. Se tu diz, vira a noite inteira e reggae. Essa massa folheada aqui, né? Essa quantidade aqui que parece um pão, ela vem pra cá, pra essa mesa, depois é esticada ali e fica no calibre, no devido calibre. O pão daquele ali produz 930 pastéis, mais ou menos. Ficar em casa é melhor acreditar. Vou lavar a louça, vou lavar a louça. Lavar a louça, rezar e agradecer. Agora... Ela está dizendo que são 20 mil pastéis produzidos diariamente e que na alta chega. Poderá chegar aos 45 mil. É uma média de 35 mil, mas pode chegar aos 45 mil. Pra ver quem veio me ver. Prazer em te receber. Balançando a nossa sede, e a seda toca a planta, e o nosso grande dia vira a noite inteira de reggae. Ok, galera, aqui no Gazarim estamos a provar o pastel de Belém aqui em Portugal, em Lisboa. Maravilhoso, único no mundo. De reggae. Saber do que é feita a massa que vai no pastel, o creme, o recheio que vai no pastel de Belém. A única das pessoas do mundo que sabem, fomos nós, ela acabou de nos revelar. Sabe o que é que vai ali? Não sei mesmo. É uma massa de não sei mesmo.